A gestão municipal realizou a aquisição de equipamentos para a rede municipal de saúde. O investimento chega em um momento importante, visando estruturar e dar uma melhor condição de prestar um serviço de qualidade aos cidadãos caxienses. Então nós estamos adquirindo desde cama é, elétrica, a ventiladores pulmonares para subsidiar o nosso serviço, monitores multiparâmetro... Tudo para proporcionar à nossa população uma melhor assistência. Camas elétricas, ventiladores pulmonares, cardioversores, ventiladores multiparâmetros, poltronas, além de um aparelho de ultrassonografia. São equipamentos de melhor tecnologia, portanto, serão utilizados tanto em sistema intensiva quanto em unidade de terapia intensiva. Em tempos de Covid-19, ampliar os serviços de saúde tem sido uma luta constante da rede hospitalar em Caxias. Por meio da Prefeitura Municipal, que tem feito todos os esforços no sentido de conter a disseminação da doença, que tem chegado de forma cada vez mais agressiva.